Fala, gente boa. Alô? Qual que é o tamanho daquela fazenda ali de céu azul? 760 hectares. Qual que é o valor dela? 20 milhões. Tá joia. Eu tô mexendo um negócio aqui. Nós temos uma área mais ou menos equivalente a duas vezes o estado de Minas Gerais, na Amazônia, disponíveis para grilagem, que era a apropriação de grandes extensões de floresta para revender essas áreas no futuro. É uma forma de crime, de fato, organizado. Quem é o maior vendedor de fazenda hoje, o Parazão, é o C, cara. O cara tem que bajular o C. Então, a especulação fundiária é o primeiro motivo que move essa questão do desmatamento aqui. Pagava quanto aqui? Você pagava 3 mil pra mim que corto e... Quanto você? É, 1.500. Só tem essa ilha aqui, já de floresta. Por trás, os madeireiros já vêm fazendo essa destruição. Difícil combater num ambiente que você não tem um lado legal pra você apoiar. Vive do crime ambiental. Isso aqui tudo é camarão. Essa aqui é a maçaranduba. E essa aqui, ó, é o IP. É a nossa floresta que nós estamos cuidando. A gente vai cuidar da floresta. Salve! Salve! Lá é a última fronteira agrícola do Brasil. Então, volta lá hoje, deixa você pegar um mato, um pedaço de terra, você fica rico de novo.